Bom, meu nome é Tânia, sou síndica do condomínio Floresta. A gente é parceira da Habitacional desde março de 2014. Quando a gente trocou de administradora, nós tínhamos uma situação no condomínio de que a administradora anterior misturou todas as contas do condomínio. Nós tínhamos feito o rateio de todas as parcelas da individualização da água, em torno de R$200 mil, e esse dinheiro simplesmente foi usado para outras coisas, para outros fins. Não tínhamos o dinheiro para individualizar a água. Parceria com a Habitacional, fechado o contrato, a antiga sindicância renunciou, eu assumi interinamente o cargo e conseguimos reverter a situação e hoje temos a nossa água individualizada, estamos para receber a conta da Sabesp. Eu acho essa coisa humana que tem a Habitacional. Eu acho que a gente não se torna, é claro, a gente é um número que traz lucro para a empresa e tudo isso, mas a gente não é mais um. A gente tem a Tânia, síndica do condomínio Floresta, é o Benedito, que é o subsíndico do condomínio Floresta. Eu acho que esse é o grande diferencial. Eu acho que a parceria, nós nos tornamos parceiros, não é um cliente a mais para a empresa. Eu acho que essa parceria é fundamental. A inadimplência baixou bastante. Quando a Habitacional entrou, nós tínhamos em torno de 50% de inadimplentes. Hoje a gente não tem 20%. Então, 2 anos que a gente está junto, essa inadimplência baixou mais do que 50%.